make him smile with the words again. Well, I'm gone. Fala, meu povo! Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Vocês, um de vocês aí pediram pra mim colocar a câmera direcionada para a janela quando eu for pular. Então é isso que eu vou fazer. Como vocês podem ver, a GoPro já tá lá no fundo. E aqui vamos nós. Deixa eu dar uma espiada pra ver se não tem ninguém aqui embaixo, né? Não tem ninguém aqui embaixo. Então, às vezes, quando eu vou sair, tem vários jeitos que eu faço. Assim. Aí eu vou voltar pra dentro. Às vezes eu ponho a mão. É, o pé, às vezes não. Como? Por exemplo, assim. Com o pé. Sem o pé. E eu volto sem o pé também. É mais ou menos assim. Ó. Tá vendo? Enfim, vambora. Vamos parar. Opa, é aqui que foca. Não focou, mas tudo bem, agora focou. Desliga a câmera. E vamos aqui, ó. Pra fazer isso, eu tive que deixar a pantera vir aqui fora, né? Porque senão, vai que o pai vai pular lá dentro e ela tá lá embaixo. Ela não consegue subir aí sozinha, tá, gente? Ela só sobe aí por aqui, ó. A gente colocou isso aqui pra ela subir, senão ela não consegue. Essa danada. Olha. Ela judia do pirata, mas o pirata judia dela também. Ela corre atrás dele, dá umas latidas, só que ele tá aprendendo a se defender. Nossa, meteu a cabeça no banco. Olha lá, vocês viram mordendo a boca do pirata? Só que ele não fica bravo com ela. Ele entende que é brincadeira. Vê ela mordendo de novo. Aí o pirata vai e ela fica. Olha lá. Ó, tá vendo ela rosnar pra ele? Gente, quer ver uma coisa desse frango aqui? Eu não sabia. Eu aprendi esses dias. Escuta. Eu não sabia que fazia esse barulho. Tá quase detonado o frango e só agora aqui. Eu fui perceber isso. Nossa, ela trombou. Ela é um pouquinho desastrada. Então. É a pantera que tá rolando, tá? Não é o pirata. Pega dela, filho. Puxa, cara. Puxa, pirata. Tu é mais forte, cara.
A barbicha branca. A barbicha branca. Meu filho. Oh, meu Deus. O que aconteceu com ela? Eita, nós. Foca. Não morreu. Parece que a asa dela ainda tá meio enrolada. Sei lá, que ela saiu agora há pouco do casulo. Só que se ela saiu agora há pouco do casulo, coitado, o pirata já deu uma zoada na asa dela. Foca nela, não é lá no fundo não. Aí. Deixa eu ver se... Se tiver casulo pra cá, é porque... Foi agora há pouco. Olha aqui. Foi exatamente agora há pouco. Eu nunca tinha visto esse casulo aqui. E eu desmanchei ele na hora de pegar. Olha, ele é levinho. Mas certeza que era esse. Porque ela não é grande e o casulo também não. E as asas dela ficam bem dobradas quando ela... Está no casulo. Pô, filha, tu é tão bonita, espero que não tenha zoado. Quer dizer, zoou, mas espero que você continue viva e reproduza. Pô, o celular não quer focar mesmo, cara. Foca nela aí, véi. Porra. Ih, caramba. É isso que eu quero. Tá vendo a ponta das asas ainda meio dobrada? Olha o X que ela tem no olho. É, vamos deixar ela quietinha aí. O que vocês dois estão fazendo? Chega já, né? Hora de ir pra dentro, né? Vamos, Pantera. É isso, gente. Até o próximo vídeo. Fui.